Ayos, kita ko eh. Aqui pessoal, atravessei a ponte aqui, ó. Olha a fundura da água aí, ó. Lá seu firme agora. Que potência, menino. Olha o jeito. Olha o mar de água aqui, ó. Água do... Tá parecendo a água do Parnaíba. Foi chuva ontem aqui, ó, pessoal. Que eu sou o narrador daqui hoje, aqui, ó. Olha o caminhão lá, ó, pessoal. É uma piscina. É uma piscina. Oi? Ai, não passa não. Passa não. De moto não passa não.